Prepare-se. Cuidado! Roma! Tem inimigo atacando! Maravilha!
Liberdade. Isso mesmo, Milady. Você está livre. Vocês destruíram minha forma física. Só posso oferecer a minha gratidão. Acho que só precisamos disso. Gratidão não paga a manutenção das armas, garoto. Valhalla me aguarda. Adeus. Outra Valquíria salva. Mas se elas querem mesmo morrer, podiam facilitar um pouco as coisas. Não sei se elas têm escolha quanto a isso, rapaz. Como assim? Não sei o que as deixou assim, mas ficaram enfurecidas. Como você sabe? Eu sei.